Você sabe o que fazer quando o seu pintinho tá triste, tá querendo pegar gogo, coriza, tá roncando com aquela roncadeira que tipo uma baba que dá na garganta dele. Esse aqui eu observei que ele tá, entendeu? Ou seja, tá querendo roncar, mudança climática, faz isso, são vacinados, mas mesmo assim ainda acontece de querer pegar a doença. Então, como eu percebi, eu vou logo fazer a medicaçãozinha nele, ó. Como ele é pequeno, vamos aplicar 0,3 ml. Essa seringa é 1 ml, ela vai dar para 3 pintinhos, tá? Você vai fazer uma aplicação agora e aí daqui 2 dias você faz outra aplicação. Eu só vi ele, galera, roncando, mas como ele tá no meio dos outros, a gente também vai pegar e vai fazer um reforço nesses outros aqui que estão com ele, tá? Essa medicação é principalmente para combater essas doenças respiratórias, de todas as formas aí. Falta de ar, coriza, gogo, essas coisas assim. Ela é boa, ela é um antimicrobiano, tá? Ela serve para combater bactérias, essas coisas assim. Então, olha só como é que a gente faz, tá? É 0,3 ml para cada um, 3 aplicações. Fazemos uma hoje, deixamos passar 2 dias. Daqui mais, deixa passar mais 2 dias, faz mais uma. Faz 3 aplicações. Uma hoje, passa 2 dias, pula 2 dias, mais uma, pula 2 dias, mais uma, tá? A medicação que a gente está usando aqui não é propaganda, tá, galera? Para ensinar aí os criadores. É essa aqui, ó, chamada de Ruflin. Você vai encontrar aí nas agros aí. Pode dar aí para esses problemas, até mesmo para ferimento, sabe? Tá ferida, tá machucada, também é bom, beleza? Pode fazer aí o uso, que você vai ver que seus bichinhos vão ficar legal. Até mesmo aquelas massa branca que dá na garganta, essas coisas assim também é uma medicação boa. Chama!